Tô sem boné, mano. Solzão pegou hoje, castigou, cara. Seja bem-vindo ao canal, meu nome é Dario Pereira. Deixa aquele like, comenta, compartilha e bora andar de caranga junto comigo. Play! É, galera, mano, vimos um acidente de moto ali. O cara passou por nós. Mas, mano, ele passou tranquilo, não passou correndo, não. Tava com uma KTM. E logo após, uns dois minutinhos pra frente, o cara tava estirado no chão, mano. Os quatro carros parados, chocados, assim, né? O que aconteceu, não sei se chegou a bater na moto. Sei que o carro tava na segunda faixa. E lá atrás a pista era quatro faixas. Ele tava no mato, mano. Não deu pra entender nada, caído. Não sei se ele voou, mano. Mas se ele voou, cara, foi. Foi um voo, mano. E pra frente tinha um carro. Olhando debaixo do carro, tudo. Um monte de peça. Só que na verdade não era peça, mano. Era um pneu de um caminhão, cara. Tinha estourado. Aí ficou os destroços na pista. Aí não sei se ele caiu por conta disso. Sei que o carro tava com um pedação de lona gigantesco debaixo, mano. Será, rapaziada? A gente tem que dar na moral. Graças a Deus que o cara tá vivo. Graças a Deus. Tomara que esteja vivo, né? Porque a gente não viu, né, mano? Tava, ele levantou a mão, fez joinha. Não. E o pessoal perguntou, ah, você tá sozinho? Aí ele, tô sozinho. Então ele deve ter caído e se levantou pro acostamento. Foi. Pra não ficar no meio da pista. Por isso que eu te falei que ele deve ter levantado. É, ele levantou. Não, se não voar, mano, eu acho que aí era PT. Porque, ó, gente, pra vocês entenderem, a cara tava aqui. O cara tava, a moto tava na segunda e faixa. E a moto tava aqui. É. Eu já tava vindo na moral, também não corri, né, mano? É ferro, se depois ficar acelerando o carro na rodovia, mano, isso não é legal, cara. O que é certo é você ir pra uma pista. E lá você acelera o seu preparado, fazer merda aí, bater o seu carro num carro de família aí, mano. Você tá tudo bem, tá jogando sua vida aí, apostando. Mas e o carro que tá cheio de criança, o cara tá com a família dele, você vai e acerta o carro dele, mano. Nada a ver. Agora esse casinho aí ramelou. Ramelou mesmo. Não, ele ramelou. O que que ele veio fazer aqui, mano? Meu Deus do céu, galera, não faça isso aí também. E o cachorrinho atrás? Não passa, mano. Meu Deus do céu, mano. Ah, voltou. Então vai voltar, sem seta. Meu Deus do céu, cara. Vamos adivinhar aí pra onde que o amigo tá indo. Ei, amigão, pô. Cacau Show? É Cacau Show? Sei não. Sei não. Acho que é Cacau, sim. Fábrica de chocolate, da hora. A pintura tá ficando apagada, hein? Tá ficando veinha a pintura. É legal pra caramba. Mas só ouvindo um ronquinho do motor. Estamos chegando aqui na cidade, vai acabar, Castelo. Já falta um pouquinho, mas. Mais um pedágio, mano. Meu Deus. Só de pedágio, 50 pila. Quando você vê o cara bem perto de você, porque tá gravando o carro, com certeza. Vira e mexe, chega alguém aqui do nosso lado, buzina, cumprimenta. Legal, né, meu? Não é todo dia também que você vê o GTI andando, né? É, exatamente. Olha na B20, hein? Tanto cor, hein? Você viu? Aí, Barueri. Tá aí, turma. Graças a Deus, chegamos bens. Gozão veio tranquilo.
Mas nenhum B.O., graças a Deus. Tá aí. Eu, pelo contrário, tô só bagaço, cara. Nossa, tô cansado, hein? E amanhã tem mais. Não é fácil, cara. Pegar conteúdo não é fácil. Então, já deixa aquele like. Comenta, compartilha. E brigadão que vocês estão comigo. Bora pro outro conteúdo gigante. Play!